Estou muito feliz de estar mais uma vez aqui nessa querida cidade de Miradouro, cidade muito presente nos meus roteiros políticos, mas também nos meus roteiros afetivos, porque fiz aqui boas e crescentes amizades e fico também muito feliz de estar contribuindo com o nosso mandato de deputado federal para o desenvolvimento de Miradouro e da região, através de emendas voltadas para a saúde especialmente, mas também para a educação, para a melhoria das condições de vida em Miradouro e nos distritos de Miradouro, como Serrania e outros. Então é um momento muito gratificante para mim e nós estamos aqui reafirmando os nossos compromissos com a população de Miradouro, especialmente com os que mais precisam, reafirmar os nossos compromissos com a agricultura familiar, com as iniciativas também relacionadas com a economia solidária, com o cooperativismo, o nosso compromisso com os pequenos e médios empreendedores e com a administração local, através de emendas. E fiquei muito feliz também com esse belíssimo encontro que tivemos hoje aqui, possibilitando com um número grande, muito expressivo de pessoas, inclusive pessoas de diferentes partidos políticos. E é isso que nós estamos precisando no Brasil hoje. O debate franco, aberto, respeitoso, o diálogo fraterno entre pessoas que têm diferentes visões do mundo. Nós precisamos cada vez mais respeitar as diferenças e os diferentes e buscarmos a construção de consensos, de espaços compartilhados, sempre tendo em vista a vida das pessoas, o bem comum, o desenvolvimento da região, da cidade, do município e a justiça social na perspectiva sempre da inclusão dos pobres e de todos aqueles que têm fome e sede de justiça.